Aí, em breve vai ter vídeo do Civic, hein? Olha aí o que tá acontecendo, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Vou puxar o zoom. Não, puxar o zoom não, só ficar ruim de ver. Deixa eu botar. Entrar com o telefone. Olha aí, ó. Trizeta. Ó. Ó. A folga. Como é que balança, ó. Não tá rodando. Agora eu vou fechar um círculo total, ó. Agora. Ó o barulho. Ó. Coifa estourada. Tá dando pra ver? Ó. Amanhã, se Deus permitir, eu vou estar desmontando pra estar trocando, ver como tá essa situação, né? Se tá crítico, como é que tá? Tá brabo. Resolver esse vazamento de óleo na tampa do cabeçote. Na verdade, ele fica botando óleo e não resolver vazamento. Sensor de temperatura. Percebi que essa tomadinha aqui, ó, como é que tá esse sensor, ó. Ó. Molha, ó. Aí com a trepidação do carro, ele fica acendendo lá no painel, a injeção. Eu vou estar colocando aqui. Não tá travando, não? Ih. Tá quebrado também. Ou saiu. Vou ver o que eu faço aqui. Eu vou estar prendendo essa tomadinha no lugar. E vou estar passando um scanner lá no carro. Para ver certinho o que é. Então vou estar ligando aqui o scanner, né? Já encaixei a tomada dele ali, ó. E aqui embaixo, quem não sabe. Tá conectando o scanner aqui. Ligou. O flash do telefone vai atrapalhar. Vou botar assim. Não. Vou aqui no diagnóstico. Vou pesquisar, o dele é esse aqui, ó. ISO 9141. Tá pesquisando, aqui é vários modelos de carro. Aperta aqui pro lado. Tem um aqui, ó. Aqui ele ficou dando mau contato. Código de leitura. Circuito de temperatura do motor. Aquela tomadinha lá que tava mexendo. P0118. Acho que... Eu vou apagar aqui e vai vir pra cá pro verdinho. Pronto. Acho que... Beleza. Vamos ligar o carro. Tá em neutro. Ó. Não tem luz de injeção. Vou lá na frente. Vou mexer na tomadinha.
falhado. Olha lá, ó. Acendeu a luz de injeção no painel, ó. Eu vou desligar. Liguei. Vamos lá no scanner de novo. Código de leitura. Olha lá, ó. Tá vendo? É aquele conectorzinho lá. Eu vou estar dando um jeito de prender ele. Você viu que depois que eu não tirei, o carro começou a falhar. Vou apagar. Ele tá lá no lugar. Vou voltar. Vou apagar. Pronto. Agora eu vou ligar o carro. Olha lá, ó. Apagou o código da luz de injeção que estava acesa. Vou estar dando um jeito lá de prender aquele conector lá. Mas ele tá com um mau contatozinho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aqui. Se vocês estiverem gostando, peço que vocês se inscrevam no nosso canal, né? Vocês estão apoiando, estão ajudando e o canal tem crescido, graças a vocês. Amanhã, domingo, né? Eu vou estar fazendo um vídeo dessa. Eu tenho uma trezeta ali em mão. Eu vou estar analisando como que tá essa trezeta e como que tá a que eu tenho em mão ali. Qualquer coisa eu vou estar fazendo uma substituição, porque tá batendo muito. Eu até gravei um vídeo aí, que eu tô montando ainda o vídeo do Santana, que eu tô fazendo na lanternagem. Não está concluído. Eu quero fazer um vídeo só, do começo ao fim num vídeo só. Então, por isso que eu não postei ele ainda. Mas eu vou estar mostrando, passo a passo, né? Alguns trechinhos, porque como a gente está na rua fazendo trabalho, às vezes não dá para deixar em detalhes. Eu vou ver se eu consigo conversar com o cliente para ele ir no gravando, entendeu? E aí eu consigo colocar. Mas aí eu vou estar ensinando como tá modelando a chapa. Amanhã, no domingo, eu vou estar fazendo um martelinho de funilaria com o resto de peças, né, de carro. Vamos ver se vai dar certo. Aí eu vou postar para vocês. Valeu?